Olá, pessoal. Vamos começar então a, a nossa última aula de metodologia científica, buscando tratar principalmente a respeito de técnicas para elaborar o artigo e principalmente a monografia, tá? Então, aqui tem nosso nosso roteiro, nosso conteúdo, o nosso itinerário passou por todos esses conteúdos e agora a gente direciona-se para a última parte. Bem, Vou começar então falando a respeito do artigo científico. Então, retomando as aulas iniciais, o que é o artigo científico? Bem, eu passo, é, parto do pressuposto de que todo mundo já tem o estudo realizado e agora vai transformar aquele estudo em um documento científico. Um documento chamado artigo. Então, o documento científico que busca publicizar Publicizar, tornar público os resultados de um estudo teórico ou prático. O artigo tem o formato reduzido, ele tem em torno de 10 a 15 páginas, e deve ser sempre um trabalho completo, integral, com notas de rodapé, com, com revisões de literatura, revisões bibliográficas, e escrito por meio de citações. São publicados em revistas, revistas de áreas específicas, eventos acadêmicos em forma de comunicação científica, principalmente, e sites especializados que buscam dar mais é, divulgação a determinados conhecimentos. Ok? Então, é, busca divulgar novo conhecimento ou fazer revisão bibliográfica, revisão de literatura. É, comunicar resultados de uma pesquisa empírica ou novidades de um meio. Contestar ou refutar, dar soluções para situações controvertidas, para as contradições. Tá? E aqui, então, de 10 a 15 laudas, mas depende das regras específicas de submissão para onde você vai enviar este artigo. Veja, lá na sua disciplina, na disciplina do módulo específico do curso, nós. É cobrado um artigo de 6 a 8, 10 laudas, 10 páginas. Numa revista científica, geralmente de 10 a 15. Às vezes vem lá um comunicado de uma revista científica que não. Tem que ser de 35 a 45 caracteres com espaço no total. Então, sempre se atentem ao edital, aonde ao tá, está sendo mandado, porque sempre regras específicas são colocadas. Então, estrutura de um artigo científico. Na estrutura do artigo científico, é padrão, é roteiro. Tá? O que vai se distinguir, principalmente um do outro, é a parte do corpo do texto. Mas começa como? Começa com o título, com o subtítulo, com o autor ou autores, crédito das pessoas, atividade, formação, relação com o assunto. O cara é assessor, o cara é membro de um conselho, o cara é. Então, tem às vezes atividades relacionadas a um determinado tipo de estudo. Daí constrói então o seu resumo ou abstract, introdução, desenvolvimento, conclusão e referências. Então a ideia aqui de corpo de relatório é porque sempre o que é o estudo? O estudo é um relatório de estudo. Então é um relatório bibliográfico, um mapeamento bibliográfico de ideias a respeito de um assunto, de um objeto, de um problema. Tá? Então, sempre trabalha no sentido de entender o trabalho acadêmico como um trabalho relatório, um relatório de pesquisa, um relatório de estudo. Tá? Então, aqui, é importante só frisar que existe uma abertura, não é só desenvolvimento e você começa a discorrer a respeito do de desenvolvimento. Não, você cria tópicos, cria itens e você desenvolve por meio de uma criação sua, de tópicos seus. Então, Conclusão, considerações finais e referências são as estruturas. Vamos a um modelo. Então aqui começa o artigo científico. O artigo científico, ele é um artigo modelo da escola aqui, e ele foi escrito por pós-graduação em tal. Ele discorre a respeito deste assunto aqui, que é o título. Isso aqui é o título. Nem subtítulo, não tem subtítulo, ele abre para o resumo palavras chave, palavras chave a introdução. Então esta é a parte inicial, a parte de formatação inicial do artigo. Tá? nunca se esqueçam de colocar as páginas no seu trabalho e segue. Então este modelo de lá no meio do desenvolvimento, então aparece o, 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 os conceitos. Vai aparecer por quem que você está falando, quem é que o teu referencial teórico, a tua é, bibliografia. Então aparece aqui então por meio de citações. A primeira citação que aparece ela começa aqui. Então nós estamos lá no meio do trabalho, aqui então. Aparece aqui e termina aqui. E aqui, então, é a referência bibliográfica. Aonde exatamente eu encontro esta definição colocada pelo? acadêmico? Ah, eu encontro em Vasconcelos 79, na página 111. Vou lá na página 111 de Vasconcelos, abro e encontro esta definição aqui. Tá? Então, é um mapeamento de, de bibliografias, de conceitos. Aqui é uma citação longa, direta, longa, e a bibliografia também está colocada do mesmo modo. Tá? Porque ela é longa, ela tem mais de três linhas, ela é colocada desta forma aqui, ok? Então isso daqui é um recorte do meio de um trabalho, né? E aqui um exemplos finais, conclusão, conclusão sempre construída com no mínimo três parágrafos, três ideias centrais, primordiais, e depois as referências. Caiu a ideia de bibliografia aqui porque hoje em dia é referência de qualquer coisa. Você pode fazer referência de um site, pode fazer referência de um li, de livro, você pode fazer de um artigo na internet, de um artigo de uma revista, de um artigo de várias, não só bibliografias. Então, não é só mais bibliografias. E aqui segue as referências, todas dentro das normas da ABNT, respeitando a regra e em ordem alfabética, tá ok? Então, esta é a parte final do artigo. Já tinha falado um pouquinho de artigo, só está voltando aos conteúdos. Já a monografia é um outro tipo de trabalho. tá É um relatório de estudo escritos a partir de uma questão bem determinada e bem delimitada, realizado com mais profundidade. Por quê? Porque eu penso no trabalho acadêmico de vocês, né? que é um trabalho acadêmico grande, com uma grande quantidade de laudas. Então, como é que fica? Então, tem que ter uma pergunta bem abrangente e bem delimitada ao mesmo tempo. Então. É um trabalho sistemático, completo, sobre um assunto particular, é, pormenorizado no tratamento é, tratamento e extenso no alcance. Exposição exaustiva de um problema ou assunto específico. E promoção de grande revisão teórica. Agora, focando na bibliografia, a gente encontra a monografia estruturada nos seus elementos. Então, para eu projetar minha monografia, para eu planejar como eu vou escrever ela, eu tenho que pensar no ideal que ela vai, que ela vai se tornar. Então, a monografia ela é composta por quais elementos? Os elementos pré-textuais, textuais e pós-textuais. Elementos pré-textuais. Elementos pré-textuais são aqueles que introduzem, organizam o trabalho. São capa, capa e folha de rosto, tá? Capa e folha de rosto são iguais. A única diferença é que a capa seria aquela capa tradicional, preta com letras douradas e às vezes não é o caso. Mas a folha de rosto é igual à capa, tá? Aí termo de aprovação, verifiquem se é o caso, tá? Então termo de aprovação vai dentro ou não vai dentro da monografia? Em regra, vai. Dedicatória, itens opcionais, você não precisa fazer dedicatória, mas de... vai vai fazer de repente você quer agradecer né quer dar todo dedicar toda uma pessoa então agradecimento também não é obrigatório epígrafe sumário listas lista de ilustrações tabelas siglas aí sim resumo dependendo qual que é o alcance que você quer dar para sua monografia para o seu trabalho abstract inglês resumir resumem e assim vai tá? então esta parte toda aqui ela é numerada em romanos. Então, página 2, página 3. Tá? No rodapé da folha, aqui embaixo. Já a partir da introdução, nós começamos a pontuar as páginas em arábicos. Aqui no canto superior. Direito. Então, romanos e arábicos. Arábicos começa a partir daqui. Arábico. Tá ok? Tá, então vamos para os elementos textuais. A monografia em si. As pessoas geralmente só se preocupam com esta parte aqui, daí depois se dão conta de que tem que escrever né, tudo isso e depois preparar também tudo isso. Então, por quê? Porque aqui é o corpo do trabalho. É a partir daqui que você começa a desenvolver o sumário. Então vamos pensar um pouquinho no sumário. Né? Então o sumário está aqui no meu desenvolvimento. Eu tenho que abrir uma quantidade de tópicos legal, uma quantidade de tópicos razoável. Então, sei lá, eu separei em três capítulos. Cada capítulo com seu título e a sua subdivisão interna. 1.1, 1.2. Aqui vai ter 2.1, 2.2 e 2.3. E aqui 3.1, 3. 2 e 3.3 eu sempre tenho que estar me preocupando com a questão aqui de harmonia com a questão aqui de é, distribuição dos capítulos distribuição interna dos argumentos proporção de páginas proporção de citação quantidade de referencial teórico você tem que tornar a sua monografia bem homogênea bem padrão com com bastante referencial teórico trabalhado em todos os elementos. Não aquela coisa assim, fichamento de uma bibliografia só por item. É sempre o sentido de uma grande revisão bibliográfica. Então, esta é a parte de desenvolvimento. Esta parte aqui é importante porque é aqui que você constrói o discurso. Então, é este conceito que primeiro se relaciona com este conceito e depois o problema que gerado se, se dá no terceiro. Então, tem que encontrar, é aqui que você encontra a linearidade da sua pesquisa, do seu discurso. E por fim a parte final do trabalho, glossário, que é o conjunto vai ser o conjunto de palavras que vocês utilizaram, de repente, característica de, um, de, um específica, de uma específica área ou de, um, de um termos específicos de é, áreas específicas, referências, referências que são as referências bibliográficas, mas as referências só. E apêndices e anexo. Apêndice, coisa que você montou, tabelas, mapas. É fluxos que você criou, tá? então é teu, e anexo, coisa que você não criou, mas você acha importante anexar ao trabalho. Então, isso que vai compor em elementos textuais, pré-textuais, pós-textuais, a monografia. Então, é uma estrutura de trabalho totalmente diferente de artigo. Não tem, tem nada a ver uma coisa com a outra. Aqui a gente fala de trabalho mais ou menos numa dimensão de 50 laudas, 50 páginas. Ok? Vamos aos exemplos. Aqui nós temos um exemplo de capa. Então, como que fica a formatação de uma capa? A capa ela é toda, aqui está toda em Arial, né? Arial. e a primeira coisa que aparece é o teu nome, o teu nome completo, sem nenhuma abreviação, em caixa alta, ou seja, maiúsculo e negrito, centralizado, está aqui. Depois, da 13a à 15a linha, você vai dar de espaço, enter. Né? E no meio, centro da folha, você vai colocar o título: Produção Gra Gráfica Tecnológica, Processos e Aplicações. Aqui, esta parte aqui, é a parte que a gente chama de nota acadêmica. Ele explica a origem do trabalho, da onde que esse trabalho veio. Então, trabalho de graduação apresentado na disciplina de Projeto de Produto 4 do Curso de Desenho Industrial do Setor de Ciências Humanas, Letras e Artes da Universidade Federal. Orientadora, a professora, Sato. a professora Sato. Aí, no final, aqui, o local, a cidade e o ano. Então, isto é um modelo de capa. A capa é a capa preta, letras douradas. E dentro da capa, então, uma folha de sulfite, vai ser a folha de rosto. Outro exemplo de capa, Ana Maria Anoni Binotto. Coleção de seriados da Biblioteca de Ciências de Saúde. Tratamento e criação de uma base de dados referencial. Esse que era o trabalho dela. Então, na verdade, era uma monografia apresentada à disciplina de metodologia de pesquisa de, em biblioteconomia 2 como requisito parcial à conclusão do curso de biblioteconomia e documentação do setor de ciências humanas e letras e artes da Universidade Federal orientadora e coorientadora. ok? Curitiba. Nas duas últimas linhas, isso daqui fica. fica, né? é a cidade, Curitiba, e 1998 a data. Então, sempre assim: nome, último exemplo: nome, título da monografia, na 15 linha, nota acadêmica explicando trabalho, dissertação, aqui no caso, monografia, trabalho de curso, não. Monografia apresentada como requisito parcial para obtenção de especialista em engenharia de processo, engenharia de produto, engenharia, não sei. Né? Qual que é a especialidade de vocês? Aí você especifica mais. Escola, universidade, aí especifica mais, cada vez mais. tá? sempre indo para o maior, né? do específico para o maior. Aí no final, pula uma linha, coloca o orientador, o orientador A. Professor, professora. Aí se for mestre, coloca ME. Mestre. Se for doutor, coloca doutor. Ou doutora. Professora, doutora. né? Então, sempre assim. Prof. E profa. Quando for o caso. tá? Com um Azinho em cima. Aqui. Beleza? Então, assim que se constrói o trabalho acadêmico. Bem, aqui tem alguns exemplos, então, monografia apresentada para obtenção de título de especialista em ortodontia no curso de pós-graduação em ortodontia, setor de ciências de saúde da Universidade Federal. Outro exemplo, trabalho de conclusão da disciplina de metodologia, OK? Proposta para trabalho de graduação apresentada ao curso. Então, outros exemplos de nota acadêmica. Projeto de pesquisa apresentado à disciplina de pesquisa de fitotécnica do setor de ciências agrárias. E daí a gente vai para o sumário. Pensando em sumário, temos várias observações a fazer. Primeiro assim, como que você organiza o seu sumário? Tá? Como que deve ser organizado o sumário? Então, o sumário ele é organizado por títulos. Esses títulos eles têm hierarquia. Tá? A hierarquia é a seguinte. Nós temos os títulos que são títulos estruturais. Tá? Os primeiros títulos assim: lista, lista, resumo, abstract. Todo trabalho tem, então, né, referências anexos. Veja que não teve apêndices, aqui não teve agradecimento, aqui não teve dedicatória, ele não fez epígrafe. Olha que interessante. São itens opcionais. Você não precisa fazer. Daí, então, a gente entra nos títulos do desenvolvimento. Os títulos do desenvolvimento são esses daqui. Tudo. Praticamente. O trabalho é extenso, enorme. Tá? Aí, a gente encontra títulos de primeiro nível, que tem um número na frente, que fica maiúsculo e negrito. Aqui também. Todos que têm um número na frente. Então, é esta divisão. O que tem um número na frente que tem um número na frente é igual aos títulos estruturantes, maiúsculo e negrito. Com dois números na frente, com dois números na frente, por exemplo, aqui, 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 ah não, aqui não. Esse daqui não. Mas os dois primeiros sim. Eles são maiúsculo, mas sem negrito, tá? Com três números na frente, ele fica com todas as iniciais maiúsculo, mas escreve normal. Com quatro números na frente, aí só a primeira da frase, teórias. Né? É assim que vai estruturar. Então, títulos com até quatro. Aí, se você tiver mais de quatro, seria muita subdivisão interna para um trabalho tão pequeno, só de, de 50 laudas. Então, diminua. Diminua as subdivisões. Trabalhe em, em amplitudes maiores. Aqui, por exemplo, dentro deste sumário, nós encontramos sérios erros de metodologia. Um erro de metodologia seria, por exemplo, eu considero, não que os livros, não que o trabalho da pessoa esteja errado, né? o que é certo, o que é errado, a gente já discutiu isso, é muito sério, né? mas eu, como orientador, recomendaria que a aluna ela não fizesse esse tipo de subdivisão aqui. Por exemplo, este elemento aqui, 3. Esse é por 3.1, 3.2, 3.3 e 3.4 e 3.5. Só que dentro desse 3.2 aqui ficou muito estranho. Ela dividiu um elemento por um. Explica para mim, quanto que é 1 um dividido por 1? Um. 1 um dividido por 1 um é 1. Um. Então eu considero que estes dois títulos aqui eles não deveriam ser distintos. Eles deveriam ser unidos num título só. E num texto único. Ok? A mesma coisa cabe a esta subdivisão aqui. Você tem que especificar melhor. Não precisa abrir tanto, você não vai falar muito a respeito de análise do solo. O que você quer falar mesmo é de características físicas metamórficas do solo. Tá? É isso que você quer falar. Então você vai fazer um título que englobe todos os conceitos que estão. Né, em volta desses três títulos aqui e unir eles num título só, aí você dá uma exprimida, uma condensada, uma sintetizada e consegue construir um discurso cada vez mais linear. Tá? Outra coisa que você deve se preocupar é assim, com é, as, as quantidades de laudas que você escreve para cada elemento. Então, ah, o item 2 tem 24, 24 é, laudas. O item 3 tem quanto? Tem mais ou menos a mesma quantidade de laudas? Não exatamente igual, mas mais ou menos. Tem mais ou menos? Ah, se tem mais ou menos, não se preocupa. Tá? Então, é questão da harmonia, da distribuição, de criação de títulos. tá Uma coisa importante também é assim: ó, tem aluno que gosta de falar assim. Eu vou falar aqui a respeito. Vai falar, o título é A. A coleta. Ok? Aqui, ó. A coleta. E aqui ele não fala a classificação. Ele fala classificação. Então, se vai usar artigo na frente dos títulos, mantém padrão. Então, tudo vai ser. Vai ser a análise, o, os, a, a, a. Tá? Não, na introdução não cabe. Mas, veja se é o caso. Então, tenta trabalhar sempre com padronização, com norma, com regra, tentando que tudo fosse tudo como se fosse tudo igual, mas não é, né? Mas assim, tentando padronizar um discurso. Então, aqui também. Então nós encontramos sérios erros metodológicos, principalmente aqui, nessa subdivisão aqui que não existe. Essa divisão está junto com essa, tá? Então, esses três elementos aqui é uma mesma coisa, tá? Então, junta tudo. Aqui também talvez não seja o caso por exemplo, aqui ele vai falar: ó, uma lauda, é um título, um parágrafo, um título, uma lauda, um título, uma lauda. Então, é muito pouco, é pouca redação, um título, uma lauda, um título, uma lauda, uma página. É, é, é pouco. O, o que, que você vai trabalhar? Qual a quantidade de referencial te, teórico que você vai trabalhar em uma lauda? Um, no máximo dois. Então. Trabalhando com uma amplitude maior, você junta aqui. no Para falar do grupo de solo, você vai usar dois. Para falar do, do foliar, você vai usar três. E aqui da produção você vai usar um só. Mas juntando tudo, dão, dão seis itens. São seis bibliografias trabalhadas dentro de um item só. tá? Então, é uma quantidade legal de bibliografias. Então você vai articulando, vai desenvolvendo o seu sumário, vai percebendo os seus títulos e. Trabalhando com eles, toda hora você vem, reavalia, e assim é construir trabalho acadêmico. Mas é importante que você construa esses títulos e que esses títulos sejam bem específicos num primeiro momento, mas depois você dá uma enxugada neles, porque assim, isso direciona a execução do trabalho, isso dá planejamento, isso dá sentido. Você encontra, ah, isso está dentro disso, isso está aqui, e, e, esse assunto eu vou tratar aqui, esta bibliografia que eu peguei eu vou falar aqui, vou falar lá depois. E. E você começa a se mapear dentro do seu trabalho, começa a conhecer cada vez mais ele, tá? E como que ele vai ficar e, e poder assim melhorar. E a questão de normas, a questão de técnica, ela te serve só quando você não está inspirado para escrever. Aí você vem, formata, arruma, trabalha título, trabalha paginação, trabalha notas de rodapé, citações, só arrumando essas coisas quando você está ainda se preparando para começar a escrever. Sabe aquele momento prévio, quando você só está se esquentando? Aí você vem, escreve, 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 e depois. Volta formatando. Então a formatação, as normas, te servem muito para te introduzir ao, ao estudo. Dá, dá o início, ou pega aquele dia que você não está muito inspirado para escrever. Formata, arruma e fica conhecendo também, porque ao mesmo tempo que você está formatando, está arrumando, está conhecendo a redação. Está revisando. Não deixa de estar tá revisando. É ali que você encontra um espaço a mais, é ali que você encontra um ponto a ser justificado, um título a ser arrumado, coisas maiúsculas, coisas minúsculas. E toda hora tem coisas que tem que ser formatadas. Ok? Seguindo, que mais? Um, fecha aqui, muda. Lista de ilustrações. Lista de ilustrações é quando nós temos uma série de ilustração dentro do trabalho. Esse modelo aqui ele está um pouco ofuscado, mas foi porque ele é projetado num trabalho, então ele foi escaneado a partir de um trabalho. Então a lista de ilustração é como se fosse um sumário. Então ele pontua todas as páginas onde estão cada uma das ilustrações. Aqui não é o caso, tá? Então o trabalho ele tem figura, ele tem mapa ele tem gráfico e tem tabela ele junta tudo porque é uma ilustração tá lista de ilustrações ele mistura tudo agora de repente no teu trabalho cabe uma lista de figuras e daí coloca só a lista de figuras ou uma lista de mapas e coloca só a lista de mapas como aqui a quantidade era muito pequena de todos junta-se todos e lembrem-se sempre como se fosse como se fosse um sumário e Encontrar o referencial bibliográfico da onde está tirando. Então, fonte de tudo. Ok? Aqui, lista de siglas. Então, vai trabalhar com lista de siglas só se tiver uma quantidade grande de siglas. Porque se tiver duas, três siglas, não é necessário fazer lista de siglas. Quatro, cinco, até cinco está ok. Agora, ah, mais de cinco. aí ah, e daí tudo bem. São siglas que aparecem em vários momentos. Mas tem é, quatro siglas no um trabalho inteiro. Tem quatro siglas abaixo. Toda vez que começa o capítulo, coloca lá o significado da sigla e beleza. A pessoa vai ser lembrada dessa sigla quatro, cinco vezes na leitura do trabalho. Cada início de capítulo ele vai lembrar. Então, não vai ter erro também, tá ok? Então, faça uma lista de siglas. Não é obrigatório. Lista de símbolos. Não sei se é o caso, mas às vezes é importante colocar, porque assim é um complemento a mais, é uma facilidade gigante para fazer a leitura do, do, do texto. Então, quer explicar que C é carbono, K é cálcio, F é ferro, K é potássio. E assim vai indo: lista de tabelas. Então, aqui só um modelo de lista de tabelas. Então, tinha quatro tabelas no trabalho, e as quatro tabelas, então, são listadas com a paginação. Lista de quadros. Modelo de lista de quadros. Não, só tenho quadros. Eu só inventei quadros no meu trabalho. Não é ilustração, não é mapa, não é esquema nenhum. Tá? Quadros. Sete quadros. Então, esses são os modelos né, de organização. Depois que vêm as listas, começam os elementos que são elementos opcionais. Como a dedicatória e o agradecimento. Eu coloquei as duas juntas só nesse slide porque eu quero fazer assim, uma comparação para que vocês entendam bem a diferença de uma coisa e de outra. A dedicatória é um textinho que está relacionado muito mais à família, pai, mãe, cônjuge e filhos. Está também ligado a sentimentos e pode ser realizado em memória a alguém. ok? Já agradecimento geralmente é para professores, amigos, colegas. E pessoas que contribuíram para a realização do trabalho, que está ligado a movimento acadêmico. Então, aqui numa folha, uma com a outra, né? aqui desse lado, nós temos a dedicatória. Tá? A dedicatória. Aos meus pais. Aqui desse lado, nós temos o agradecimento. Agradeço aos amigos, a flandital, de tal, a de tal, de tal. Tá? Então, eles são termos, são opcionais na monografia. Mas é que às vezes o trabalho ele toma uma dimensão, né, uma importância tão grande. Outro elemento opcional seria a epígrafe. A epígrafe, então, ela é aquela frase inspiradora, mas pode ser frase, pode ser é, trechos de música, pode ser poesia, pode ser charge. Tá? Então pode ser um monte de coisa também. E aqui nós temos exemplos, então. E nesta parte aqui não tem muita questão de formatação, assim como nos agradecimentos e na dedicatória, mas geralmente a dedicatória fica no canto, no roda pele da folha, pequenininho. E os agradecimentos vêm lá em cima. Agora, a dedicatória também, tá geralmente aqui, a epígrafe também, geralmente está aqui no cantinho, como a dedicatória. Tá? E, mas assim, não tem muita formatação. Se você vai colocar aspas, ou, ou entre parênteses, o um nome, um maiúsculo. E não precisa fonte, porque é aquela frase inspiradora que todo mundo sabe a origem. Tá? Então aqui temos exemplos, só, só para. Né? Prog os progressos obtidos por meio do ensino são lentos. Já os obtidos por meio de exemplos são mais imediatos e eficazes. Isso é Sênica falando. Aí sem aspas, ó, tudo bem. e não está em itálico. Tudo bem também. Não importa saber se a gente acredita em Deus. O importante é saber se Deus acredita na gente. Mário Quintana. Então, às vezes é uma charge, um trecho de música. Só que tenha um bom senso, por favor. Né? Não coloque qualquer coisa. Ah, coloquei uma música do RBD, do KLB, do Ruge, do. Não dá, né? Você tem que colocar geralmente uma música que esteja ligada a um, a um outro sentido, a um movimento, a um movimento político, um momento histórico ou te, tenha uma outra significância, entende? Uma significância muito mais artista, ligada ao, ao sentimento, à reflexão. Beleza? Então, frase inspiradora, epígrafe. Aí a gente vai para o resumo, tá? O resumo é um parágrafo sintetizando o que, que é a monografia, tá? O trabalho. Então aqui está o, o modelo de, de resumo. O importante é sempre chegar no final e explicar os resultados obtidos é, na pesquisa. Tá? E as palavras-chave. Palavras-chave. Abstract, abstract, resumo, resumê, resumem. Resume. Isso é muito pessoal, tá? também é opcional. Mas é importante porque hoje em dia o sentido cada vez é mais de internacionalização e a língua inglesa é que se padroniza, se firma como, como a principal. Ah, ao fim do trabalho, então, o importante é que você tenha o seu referencial teórico é, para a construção de um trabalho acadêmico. Então, ao longo do curso, a gente vai é, indicando várias bibliografias, e as bibliografias, elas, geralmente, elas se caminham assim na doutrina. Então, na sentido de, existe um manual que te traz um referencial teórico. Só que não existe melhores nem piores manuais de metodologia. O que você tem que encontrar é o, o autor que explica o jeito que você quer ouvir, porque existem tantos manuais... Que existem tantos discursos, e os discursos que você quiser adotar, você encontra ali. E esse que é o segredo da fazer a monografia. A monografia tem N posicionamentos que podem ser dados. O, o posicionamento que você quer defender, ou que você acredita, você tem que encontrar na bibliografia e sustentar a partir dele. Bem, então aqui estão listadas as bibliografias que vocês podem é, utilizar, tá? Também na... No, nos mais demais itens de demais materiais do, do, da, do curso vocês encontram outros links diretos de manuais que vocês podem acessar diretamente pela internet tá ok é, no geral é isso pessoal espero que vocês tenham compreendido todo o curso toda a, todo o sentido né do, do desenvolvimento da, dos conteúdos trabalhados aqui e aguardo então vocês para gente discutir é numa, pro, numa próxima aula virtualmente junto as questões que podem ser colocadas a respeito do conteúdo de metodologia científica execução de artigos e monografia Ok muito obrigado até a próxima aula tchau tchau